Olá, meus amigos! É com muita alegria que trago mais um vídeo do Flagrando Viagem, no canal Flagbus Rodoviário. Neste dia, por incrível que pareça, no momento em que a seleção brasileira participava da Copa do Catar contra a Croácia, eu resolvi sair e torcer em flagrar o inesperado novo ônibus da Via São Brisa. E seu único destino para vocês. Destino este que vamos pertence a uma das principais cidades da zona da Mata Mineira. Esta cidade tem um histórico forte de pioneirismo na indústria e no comércio, assim a nomeando de Manchester Mineira. De bela arquitetura urbana, Juiz de Fora, a princesa de Minas Gerais. As duas empresas que conduz para estar em Juiz de Fora, no Rio de Janeiro, é a Aviação Útil e a Aviação Brisa. Na Rodoviária do Rio é que vamos encontrar a agência de passagens da Aviação Brisa. No qual se encontra ao lado de outras empresas de ônibus que pertence ao Grupo Guanabara. Comprando a passagem, vamos para este local. Na plataforma 25 é que vamos embarcar no Comil New Invictus DD, de 15 metros de comprimento, chassi Volvo B450R Euro 5. Para quem não conhece esse modelo de carroceria, é o mais atual da linha da empresa Comil para o ano de 2023. Ele é o sucessor do primeiro Invictus de 2016. A empresa Brisa foi a primeira em estrear esse modelo da Comil aqui na Novo Rio. Foi muito inesperado dentre as empresas do Grupo Guanabara. A Brisa foi escolhida em ter esse novo Invictus para oferecer conforto aos passageiros do Rio e de Juiz de Fora. Falando em conforto, vamos ao interno do veículo. O primeiro deck comporta 16 poltronas, na configuração semi-leito. Com ótima reclinação e espaço de poltronas, obtendo entradas USB e geladeira a bordo com água mineral à sua disposição. O deck de cima comporta 52 poltronas na configuração executiva. Com apoio para as pernas, entradas USB e também com geladeira a bordo com água mineral. No deck de baixo se encontra o banheiro. Com saída 1 hora e previsão de chegada às 4 horas da tarde.
Para você que quer saber como se chega a Juiz de Fora, a cidade oferece muitas oportunidades para cidades mineiras e aos estados brasileiros ao redor do estado de Minas Gerais. Vamos para o tradicional percurso dos ônibus rodoviários, subir o elevado da Perimetral e seguir direto para a Avenida Brasil. Agora vamos deixar a Avenida Brasil para ir de encontro com a linha vermelha na altura do Caju. A linha vermelha é o tradicional caminho para entrarmos de vez na BR-040, chamada a Rodovia Washington Luiz, e assim chegar em Juiz de Fora. Aqui na linha vermelha, zona norte do Rio, e beiramos a Ilha do Fundão, e
e é uma ilha artificial, que obtém a maior cidade universitária do Rio, a UFRJ. À frente temos a Ilha do Governador. Essa cidade abriga o aeroporto mais movimentado do Rio, o Aeroporto Internacional Tom Jobim, o Aeroporto do Galeão.
agora faremos parte do trecho que nos levará direto para Juiz de Fora. A BR-040, conhecida como a Rodovia Washington-Luiz. Neste trecho, percorremos o longo município de Duque de Caxias, na Baixada Fluminense, ainda no Rio de Janeiro. Duque de Caxias é um nome em homenagem ao patrono do Exército Brasileiro, Luiz Alves de Lima e Silva. Essa homenagem da cidade de Duque de Caxias não é porque essa cidade seja um local militar, assim como é em Deodoro, na zona oeste do Rio, e sim o lugar que o próprio Duque de Caxias nasceu.
à nossa frente nos aproximamos cada vez mais dos paredões da Serra do Rio de Janeiro. E é por ela, pela BR-040, que vamos subir a Serra da Estrela, em Petrópolis. Depois do pedágio em Xerém, nos deparamos com o início da subida dos paredões da serra, em pista única. Isso por conta do trecho íngreme que vamos atravessar. É uma visão muito exuberante na subida da Serra da Estrela, dentro de um veículo de 2 andares e de 15 metros de comprimento. Para dar conta de curvas sinuosas, curvas acentuadas, certos trechos da mata fechando o caminho no alto e das rochas e encostas beirando a rodovia. Sem dúvidas, é um dos trechos mais bonitos da Serra do Rio de Janeiro.
e aproximamos da primeira entrada de Petrópolis, a entrada turística de Quitandinha. Onde direto te leva para o Palácio de Quitandinha. A partir daqui, acabamos com o primeiro tempo do percurso Rio para Juiz de Fora. Agora que subimos no topo da serra, adiante no segundo episódio, vamos percorrer a BR-040 cortando a cidade de Itaipava, Arreal, Três Rios, Comendador Levi Gasparian, e por fim, Juiz de Fora. Se faltou algo que eu não comentei, alguma dúvida da viagem, uma opinião, elogio, deixe nos comentários que estarei pronto a responder. Se você está gostando desse tipo de conteúdo e está sendo relevante para o seu conhecimento, você pode se inscrever, dar o like ou até compartilhar para outras pessoas. Assim estará apoiando o meu trabalho e que devo continuar. Até o próximo vídeo.